Gente, passando no canal para mais uma receita do dia. Hoje eu estou vindo com uma receita que vai dar possibilidades tanto para detergente como para sabão líquido. E a gente vai usar apenas quatro ingredientes aqui, né? Aqui nesse copinho do liquidificador eu tenho 1 litro de água. Aqui, 200 ml de detergente transparente. Que abençoado, são um copo de sabão ralado e não uma barra, viu? Esse aqui é o glicerinado da IP, então aqui é um copinho de 200 gramas. Um copo só e não uma barra inteira. E aqui a gente vai usar 2 colheres de sopa de bicarbonato, tá bom? Então o que a gente vai fazer aqui primeiro? Vamos colocar aqui o copo e a frio, viu, gente? O sabão ralado. A gente vai fazer essa misturinha aqui, vai deixar de molho um tempinho. Os 200 ml do detergente. Pegar tudo aqui. Olha isso. E vai entrar 2 colheres de sopa, gente, aqui, bem generosa de bicarbonato agora. Uma. Duas. E vamos mexer. Sem levantar espumação, viu? Olha isso. Chega aqui de pertinho. Então, abençoados, ele vai ficar muito potente. Se for para louças, vai ficar perfeito para estar lavando, desengordurando, dando brilho. E para roupas também, né? Vai ter 1 litro de sabão muito, muito potente. Uma mexida boa aqui, ó. Vai encorpar esse bicarbonato nesse momento. Já fica grosso. Olha como que já tá. Agora eu vou deixar de molho, até dar uma amolecida boa aqui nesse sabão, pra gente dar uma batida boa, tá bom? Já volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês, olha que eu deixei ficar, né? No máximo, acho que uns 30, 40 minutos aqui de molho. E agora eu vou começar a bater, tá bom? É só bater até esse sabão dissolver totalmente, vai ficar bem cremoso. Começar a bater aqui, já volto com vocês. Oi, gente, olha aqui. É só bater até ficar bem cremoso e não ficar nenhum pedacinho mais de sabão. Olha isso. O som e ficou branquinho. Vamos despejar aqui. Ó. Tudo. Agora a gente pode deixar dar uma descansada aqui para essa espuminha aqui, ela se aquietar totalmente. Mas ficou perfeito, gente. Essa quantidade aqui de 1 litro, né? 2 colheres de sopa bem cheia de bicarbonato, automaticamente esse bicarbonato conserva aqui esse 1 litro, né? Que dá para roupas e todas as louças da pia, né? Limpeza em geral. Ficou sonho, olha isso. E com detergente transparente, né? E o sabão glicerinado, ele ficou branquinho, né? E a gente poderia ser feito também com detergente de coco e o sabão, né, de coco da IP. Agora eu vou deixar ele sequetar, podem deixar até por 24 horas. Mas na hora que a espuminha aqui de cima, gente, é muito pouca. Sequetar, a gente já pode colocar nas bombinhas ou na garrafinha, tá bom? De álcool, nessas que a gente guarda aí super esterilizadas para colocar para usar como sabão. Eu vou deixar e já volto com vocês. Gente, voltando aqui com vocês. Olha, a espuma já baixou. Olha o tanto que ele tá cremoso.
Ele vai ficar no formato do sifi cremoso do mercado. Por causa da quantidade do bicarbonato que a gente colocou. E olha aqui. Eu tinha uma que eu usei numa receita, né? Na garrafinha. E eu vou colocar aqui. Pro meu uso. Chegar aqui pertinho com vocês. Para vocês verem. Olha aqui a cremosidade dele, gente. Olha isso. Eu creio que muita gente vai ter, né, essas garrafinhas aqui. Pode colocar. Mas também fica na opção. Se quiser ele mais fino, pode colocar mais 300 ml de água aqui agora e mexer. Mas eu quero no mesmo formatinho, né? A gente não usou o sifi do mercado e ele ficou no mesmo formato. Olha isso. Totalmente cremoso. Olha o caimento aqui, já encheu. Ó. Agora o restante a gente pode colocar nessas bombinhas aqui. Mas o caimento, gente, é perfeito, viu? Só fica cremosão mesmo. Olha isso. Ó. A grossura boa que ele cai. Olha que lindo. E fica um peso na garrafinha, não fica aquele leve, não. Fica assim que tá bem pesado mesmo, olha isso. Vou colocar mais, que já tá baixando aqui pra vocês verem que cai com tranquilidade. Olha isso, a gente enche na bombinha. Então dá para conseguir uma renda perfeita aqui, viu, gente? Olha, centraliza esse trem aqui. Olha isso. Vou colocar mais um pouco. Terminando de encher. Vamos segurar aqui ao contrário, que não dá pra isso. Vou deixar até na marquinha aqui. Vamos pegar outro. Isso. Fica cremosão, mas sai com tranquilidade, gente. É o mesmo formatinho do comprado. Olha isso. Aí, se tiveres aqueles, né? Tiver aqueles vasilhamezinhos ali do sifi do mercado, melhor ainda, né? Mas eu tenho muita bombinha do detergente, gente, porque eu guardo todas. Que eu uso nas receitas, né? Então eu tenho muita. Olha que perfeito. Alimento é sonho, né? Vamos pegar tudo. Rendimento bom, né? Porque vai dar duas bombas, mais aquele lá e um pouquinho, né? Só que espumando até a 13ª geração, meu sábado, olha isso. Vou dar uma rapadinha aqui no restante e já volto com vocês. Oi, gente, olha que terminei de colocar rendeiro aqui, ó. Dois aqui é 1 litro, né? 250. 1 litro e 350 ml. Então, rendeu muito, né? Vou tampar aqui com vocês. Sabe que esses são os melhores detergentes para se tampar, né? Eu gosto dessas tampinhas. Olha isso. Perfeito. Gente do céu, um carro de som tá falando bem. Vamos ver. Acho que não tá
tá dando pra chegar muito aqui não. Vou tentar falar em cima. Pronto. Olha isso. Vou preparar aqui pra gente fazer o testezinho da esponja. Só um minuto, esse barulho passar. Gente, voltando aqui, o barulho já se passou. Olha isso aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Na bacia ainda tem um pouco, ó. Ainda dá pra Vânia passar. Olha isso. Vamos aqui na bombinha. Mostrar aqui o caimento aqui. Ó. Gente, é perfeito. Fizemos o sip cremoso, né? Sem usar o sip do mercado. Olha aqui. O buraquinho aqui do sip do mercado é maior do que o buraquinho do detergente, viu? Olha isso. Agora, se ele ser espumar, eu nem sei. Se ele vai espumar, gente, sei não. Será? Olha isso aqui. Gente, ficou o nosso sif de bicarbonato. Eu vou mostrar ali agora na pia. Vou levar. Lavar a buchinha aqui com vocês, tirar tudinho pra mostrar como que age ali no alumínio, no inox, em tudo. Isso aqui vai ser uma bomba pra ajudar todo mundo, viu? Só um minutinho, abençoados. Gente, voltando aqui, ó, vou fazer o teste aqui dentro da pia para vocês verem o quanto que recupera o inox também. Olha isso aqui. Olha o caimento que perfeito. Olha isso. Dá uma ativada aqui primeiro. Olha o quanto de espuma, gente. É a pecinha que eu gosto de lavar. Então vai desde o alumínio ao inox, viu? Quando a gente termina com a pia aqui, quer finalizar tudinho. Olha isso. Vou jogar uma aguinha aqui pra vocês verem. Não vai soltar demais não, porque o trem não tá bonito pra ninguém, né? Ó. Olha lá, já é visível. Ó. Ó o tanto que volta rápido. Deixa eu tirar a buchinha aqui. Olha isso. Tá vendo? Isso a Vânia nem secou, né? A água tá caindo. Tá bom? Ficou perfeito. Eu vou voltar ali pra gente finalizar o vídeo. Oi, gente, vocês viram lá, né? O quanto que espumou, o quanto que dá brilho, né? Agora já imaginou nas louças todinho, gastando pouco, né? Porque são só 200 gramas do sabão ralado e não uma barra inteira, tá bom? Vou estar deixando disponível também 4 links de receitas aqui sem soda. Esse aqui é o amaciante Francis, perfeito. Ficou um dos melhores amaciantes do canal de todos os tempos. A frio, o link vai estar aqui na descrição. Já vai enrolando ali na descrição do vídeo. Esse sabão em pó aqui também, a frio, com 3 ingredientes sem soda. Vai estar disponível o segundo link. O terceiro link, esse sabão pinho, gente. Pinho sol, perfeito. Com 2 ingredientes, aqui tá tipo mel, sem soda. Terceiro link. O quarto link, disponível cloro gel. Perfeito também, com 2 ingredientes. Vocês vão se apaixonar por essas receitas, né? Tá aqui numa receita sem soda. E vai ter mais 4 links aí pra vocês fazerem, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like, é importante, né? No momento que deixam um joinha no vídeo, estão dizendo pro YouTube que a receita é boa, ela vai crescer. Se não se inscreveram no canal ainda, gente, se inscrevam pra ajudar o canal a crescer. Ativa o sininho pra receber as notificações dos vídeos novos do canal. Pois o canal tem vídeos novos todos os dias que são publicados 4 horas da tarde. Querendo se tornar membro desse canal, na descrição do vídeo tem um link explicativo de como se tornar membro. E se tornando um membro, na entrada do canal tem a playlist dos vídeos exclusivos para os membros, tá bom? Siga o canal também nas redes sociais, no Face, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras, e lá embaixo está o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando por lá, tá bom? Mas fiquem com Deus, até a próxima receita.